Centro de Tradições Gaúchas Meu Pago te convida para a domingueira especial de encerramento. Oreia gaita, parceiro na moda antiga. Saboroso churrasco gaúcho com acompanhamentos. Tarde dançante com o grupo Fogo de Chama. Saudade, faz ela voltar pra cá. Dia 10 de dezembro, domingo a partir das 11 horas. Música boa, apresentação de danças folclóricas. Convide amigos, traga sua família. Antecipe a compra do seu ingresso pelo WhatsApp no 11 942735696. Não sou de muito floreio, mais largo em cima da nota. CTG Meu Pago, há 40 anos reunindo amigos. Estrada Maria Cristina 874, Eldorado, Diadema, São Paulo.